Uma tempestade de poeira encobriu cidades e assustou moradores de Ribeirão e macro-região hoje à tarde. O fenômeno aconteceu após uma rápida chuva, depois de um longo período de estiagem, aliado à aproximação de uma frente fria. Essas nuvens de poeira são temporais com ventos fortes, que quando entram em contato com o solo, acabam levantando a terra seca. O fenômeno foi registrado por moradores do Monte Alegre, Centro, Vila Seixas e Jardim Irajá, em Ribeirão, e em Sertãozinho e Pitangueiras.